trabalho de supervisão, ele é feito de uma visita, né, local, pelo menos, por mês. E a cada 3 meses tem um encontro com todos os médicos, que a gente chama de oficina loco-regional. A gente tem um papel pedagógico, na verdade, é o papel de, às vezes, auxiliar e tudo, não é um papel clínico. A gente não acompanha clinicamente o médico mesmo. A gente teve um treinamento, mas eles, em esse treinamento, quando a gente chegou, o primeiro que eles aportaram a gente foi, de forma geral, os principais problemas de saúde do Brasil e da maioria dos protocolos para o atendimento das pessoas. Mas, se a gente tem dúvida ou tem alguma situação que não está dentro dessas lições antes oferecidas por eles, a gente tem a oportunidade de comunicar com o supervisor, de comunicar com outros colegas e também com o resto da equipe. Quando eu cheguei, eu tinha muita dúvida com saúde mental. Como eu manejo, como é o acompanhamento real. Ele aconselhou, ele ofereceu para a gente onde eu poderia revisar da literatura, mas deu depois, num outro encontro, ele falou com a gente sobre o que eu revisei e suas experiências também. E ela realmente está fazendo um trabalho maravilhoso. Né? Além dos procedimentos básicos de atenção, né, primária, ela consegue fazer procedimentos clínicos e cirúrgicos, evitando que essa população se desloque aqui para a cidade. Ela é calma, procura explicar direitinho. Geralmente os médicos falam, nada, pronto. Você não entende nada. Ela procura certificar que você entendeu o que ela falou, passou tudo, todas as informações corretas. E é muito bom, legal. Dá segurança. Eu tenho agora uma população de 945 pacientes, e pequena. E mensalmente a gente atende entre 270, 290 até 300, de acordo a algum surto, alguma coisa que apareça no mês. E diariamente a gente atende entre 16, 18, o máximo 20. Eu tenho muito contato com gestores e com pacientes e todos eles são unânimes em dizer que isso melhorou muito para o município. A rotatividade de profissional, por exemplo, é muito alta. E na maioria das vezes eles acabam pedindo para a gente, não tem um médico do Mais Médicos lá não, porque eu não consigo fixar ninguém aqui. Eu sei que esse médico vai ficar pelo menos 3 anos. Não acho que tem diferença entre pessoas que têm educação e outras não. Tem gente que faz o trabalho por amor e tem gente que trabalha só pelo dinheiro mesmo. Porque sim, tinha o histórico de muitas áreas, por exemplo essa daqui, sem atendimento médico por muitos meses. Porque assim, é uma comunidade carente, com alto nível de bandidagem, de tráfico de droga. Então, é uma comunidade difícil de que o pessoal deseja trabalhar em ele. Eu acho que com a chegada do programa, incrementa os atendimentos e humaniza um pouquinho mais o atendimento da população. Aqui no estado, a Secretaria de Estado da Saúde tem acompanhado, inclusive, o acolhimento dos médicos cubanos desde o início do programa, desde quando os médicos cubanos, do primeiro ciclo, chegaram ao estado. E o que eu poderia destacar, assim, o que nós, enquanto instituição, Secretaria de Estado da Saúde, poderíamos destacar, é a questão da gestão da clínica, do olhar integrado que esse profissional tem ao usuário e do vínculo também. Então, para nós, o fato de ter um médico morando no município, dentro do território, visualizando inclusive os equipamentos sociais que existem no território como potenciais para o cuidado em saúde, é um avanço e uma quebra de paradigmas, porque isso traz, na verdade, um olhar integral que é base para um cuidado também integral e universal. Infelizmente, eu acho que às vezes ele não consegue fornecer recurso junto com o provimento de pessoal. Recurso, às vezes, estrutural, financeiro, junto com o provimento de pessoas. Isso eu acho que é uma coisa que precisaria melhorar.